Oi pessoal, tudo bom? Bem-vindos ao canal do Nerd Divinas. Hoje eu tô trazendo pra vocês mais uma resenha de quadrinhos e uma resenha que eu tenho prometido no vídeo de Zootopia, que saiu na última segunda-feira, que pra quem não viu, tá aqui em cima o link, nos cards, que é exatamente o quadrinho de Frozen, uma aventura congelante, que provavelmente vocês já conhecem, já assistiram muito, se não assistiram, pelo menos já ouviram Let It Go um trilhão de vezes. Então, acho que vocês já conhecem, que tipo, eu não preciso apresentar pra vocês as histórias das irmãs Anna e Elsa, que são duas princesas de um reino nórdico, chamada Arendelle, não sei o quê. Vocês já conhecem Anna, já conhecem a Elsa, já conhece Olaf, já conhecem Kristoff, já conhecem Sven, já conhecem todo mundo, né? Já é de casa. Então, eu vou falar só de como foi essa adaptação do filme para os quadrinhos. Esse quadrinho foi lançado em abril desse ano aqui no Brasil pela editora Pixel. Eu gostei bastante que eles conseguiram manter todo o espírito da história de Frozen no quadrinho. Uma coisa que eu achava que fosse difícil fazer, porque Frozen é um musical, então diferente de Zootopia, Frozen precisa de músicas para contar a história. Let It Go tem peso importantíssimo dentro da história de Frozen, porque é um momento de libertação de Elsa, que ela deixa tudo embora. Que ela finalmente se encontra como pessoa, ela abraça os poderes dela e tal. E isso é uma parte muito importante do filme, quase que tem muito peso, é uma das minhas partes favoritas do filme. E eu fiquei tipo, como eles vão adaptar isso para um quadrinho? Tipo, fiquei, meu Deus, como será isso? Porque é uma música, tal. Não teria sentido se eu botar ela falando, deixa eu estar, não sei o que, não vou mais me prender. Não tem. Mas ficou bem legal, eu vou até mostrar pra vocês essa partezinha. Outra coisa que música que é bem importante também, que é a da Anna e do Hans, eles compactaram em 4 quadrinhos. Conseguiram botar ela em 4 quadrinhos. Não sei se dá pra ver aqui. Toda aquela historinha, não sei o quê. E do pedido de casamento. Aí já passa pra Elsa dizendo que, tipo, você não pode casar com a pessoa que você conheceu hoje. O que é verdade, galera. Isso só se faz em Vegas e nunca termina bem. Aí já passa pro negócio de Elsa e tal. E a parte do Let It Go é uma página inteira. Mas que não tem quase nenhuma fala, é só basicamente as imagens mostrando, tipo, ela aceitando o poder, se libertando e sendo uma pessoa feliz, tá ligado? Aí diz que Anna não sabe que essa noite mudou Elsa pra sempre, que ela se transforma, que ela finalmente tá livre pra ser ela mesma, deixando o passado pra trás pra construir um futuro de gelo. Eu achei isso fantástico, construir um futuro de gelo. Eu fiquei, meu Deus. Eu adorei essa parte, eu achei tão bonitinha, com o futuro de gelo. Eu sei que eu sou ridícula, tá certo? Mas vocês me amam por causa disso, não é verdade? Eu espero pelo menos que me amem, né, mãe? Assim, eu gostei bastante como eles adaptaram isso, como eles fizeram. Eles tiraram muitas cenas que eram desnecessárias, tipo aquela parte que Anna tá indo atrás de Elsa e tal, que ela perde o cavalo. Eles condensaram isso em 2 quadrinhos. Aí, tipo, ela já chega na vendinha lá, encontra a Christopher e ficou bem legal, porque, tipo, é uma coisa que realmente não muda nada na história em si. O quadrinho tem 54 páginas, que nem o de Zootopia. Eu não sei se são padrão que a Pixar tá querendo manter com os quadrinhos da Disney, ou se é, tipo, só um acaso, mas, tipo, se for também legal que eles estão mantendo padrãozinho e tal. Pra ser uma coisa acessível pros crianças, não ser uma coisa cansativa. Se não for também, tipo, legal que, tipo, ficou essa coincidência de 54 páginas. Mas, assim, é um quadrinho que tá bem legal. Eu gostei bastante. Manteve a essência do filme, manteve tudo que eu amo do filme dele, menos Let It Go, mas tipo, você bota Let It Go pra tocar e vai ler. É tão feliz ler isso escutando Let It Go no loop infinito. Eu fiquei tão... Sim, eu sou a louca do Frozen, tá certo, galera? Eu sou a doida de Frozen. Eu, tipo, surto mais que muita criança com coisa de Frozen. Então não é estranho. Outra coisa que eu gostei bastante desse quadrinho foi a arte dele. Tipo, essa capa pra mim tá maravilhosa, tá linda, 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 linda. Eu amei essa ilustração da Elsa, mas esse não é o traço de dentro do quadrinho. O traço é bem mais cartunesco, o que eu gostei bastante, porque agrada as crianças. E não fica parecendo que pegaram frames do filme e botaram lá. Então, eu gostei desse traço cartunescozinho e tal. Uma pegada bem quadrinho mesmo, se você parar pra ver. Até as cores, eles trabalharam as cores e tal. Outra coisa bem legal pra esse quadrinho, e que tem também no quadrinho dos Zootopia, que eu esqueci de falar, é que antes de começar a história, tem uma apresentação dos personagens principais. Então apresenta a Anna, apresenta a Elsa, apresenta a Christoph, Sven, Olaf
E no final, o Marshmello, achei muito fofo o Marshmello ter a apresentação dele, gente. Porque eu adoro Marshmello, ele parece muito pouco, mas ele é tão fofinho. E Rões, que ninguém gosta, né? Assim, é um quadrinho bem legal, é um quadrinho que eu super recomendo vocês comprarem e darem para as crianças lerem. Porque, tipo, as crianças que gostam de Frozen vão amar este quadrinho. Elas vão ficar surtadas com esse quadrinho, porque, tipo, criança gosta de Frozen, tipo, qualquer coisa que tenha a Elsa, que tenha a Anna, que tenha a Olaf, elas ficam doidas. Que nem a Raíza. Então, tipo, é um quadrinho que eu super daria pra minha sobrinha, que também é a louca do Frozen, que nem eu. Teve aqui a impressão, né? Mas, tipo, um quadrinho maravilhoso, super acessível pra criança, tipo, não é uma leitura difícil, é uma leitura bem fácil, feita exatamente pra criança, porque esses quadrinhos são feitos pra crianças. Mas as louca véia da Disney também gosta. Tá certo? Por isso que estou aqui eu. Assim, super recomendo o quadrinho. E como eu falei no vídeo de Zootopia, tipo, comprem quadrinhos pras crianças. Incentive as crianças a lerem quadrinhos, porque quadrinho é uma linguagem maravilhosa. As crianças começam a ler quadrinhos e dali passam pros livros, vão ler outras coisas, vão descobrindo novos mundos. Isso é fantástico. Então, incentive as crianças a lerem quadrinhos. Mais uma vez, estou aqui pregando a palavra do quadrinho. Então, é isso. Eu não tô lembrada qual tá o preço desse. Eu peço desculpas por isso, que eu esqueci de pegar, anotar isso antes de gravar o vídeo. Mas eu acho que não sai por mais de R$25. Me desculpe se eu estou enganada, mas eu acho que é mais ou menos isso. Eu vou deixar o preço aqui na descrição do vídeo pra facilitar a vida de vocês, tá certo? E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que vocês leiam esse quadrinho, deem esse quadrinho pra as crianças, que é um presente de aniversário maravilhoso, um presente de crianças. Um presente, tipo, se você quiser, tipo, dar um agrado pra uma criança e, tipo, também incentivar ela a ler. Porque se ela gosta de Frozen, ela vai gostar desse quadrinho, então, tipo, por que não? Por que não incentivar a leitura, assim, desse modo singelo? Então, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de comentar, tipo, falando o que você achou do vídeo, falando o que você achou do quadrinho. Dá like também no vídeo, por favor. Não se esquece de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, pra não deixar de ver os próximos vídeos de Raíza apagando micos e fazendo caras e bocas aqui. Então, por hoje é só. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.